Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Leas, estamos aqui no Soma Case de novo, galera. Estou representando os cupons aqui do canal. Então, já falei com ele, deixei mais três cupons aí na descrição para vocês utilizarem. Primeiro link da descrição vai ser o link do site. Vocês usam os três cupons nas caixas free, galera. Aqui, ó, na Free Case. Seguinte, galera, são poucas ativações. Então, se você está assistindo esse vídeo, mano, já entra no link, já usa suas caixinhas e volta aqui a assistir o vídeo, beleza? Tô aqui, o primeiro cupom é Alê947333. Pronto, o primeiro deu uma caixinha aí. Vamos pro segundo cupomzinho. Bom, galera, não é fácil tirar item tops aqui, mas a galera já falou que já tirou até USP Kill com Confirmed aqui, mano. Eu fiquei muito feliz, velho. E sem depositar nada, né, galera? Aí. Quase caiu a teco. E vamos pro último cupom. Show. E vamos pro último cupom, Alê85. Seis cupons vai estar aí na descrição. Primeiro linkzinho você entra, abre as caixas, beleza, galera? Bom, bora lá. Tentar fazer um milagre, hein? E deu outro. Não, Gloom Case, né? Três caixinhas. Aí o que você faz, galera? Vem aqui no seu nome, aqui em cima. Aqui você coloca seu trade link. Você pega lá na sua Steam. Acho que todo mundo já sabe disso. E vai estar aqui, galera. Você pegar o item, você vender o seu item ou vender o item por dinheiro, que seria por PayPal. Então você clica aqui vender por PayPal. Ou se no caso você quer pegar a caixa, não sei porque alguém queria pegar uma caixa, né? Mas cada um com seu cada um. Aqui tem a Tech9, que foi do último vídeo. E as três caixinhas. Você vem aqui, escreve o seu PayPal, né? Get of Cash. Confere certinho. Ok. Show. Aqui, galera, ó. PayPal, sistema, 51 cents de dólares, o e-mail e a hora. E aqui está mandando, beleza? Então, bora lá para as caixas, bora ver se a gente consegue fazer algum milagre. Já vamos para. Deixa eu ver, galera. Tem essa 90% profit aqui. É 5 dólares, hein, galera? Tem essa Dragon Lore aqui. Só que essa Dragon Lore. Será que a gente já começa assim, galera? Pior que a gente está com pouco crédito, hein, galera? Fazer um milagre aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Os itens aqui estão bons, hein, galera? Mas não vamos não, velho. Vamos não, vamos não. Vamos pra Bredisum, que é a nossa caixa favorita aqui nesse site. Parece que atualizou a faquinha nova. Essa aqui eu acho que não tinha não, hein, galera. E atualizou mais uma faca, eu acho. Vamos pra ela. Vamos tentar a sorte, hein, galera. Vamos. A casinha? Aí. Perdemos, acho que é. Bora continuar. Bora com sorte. Não esquece de usar o primeiro link na descrição, galera, e usar os três cupons o mais rápido possível, porque se você utilizar. Epa, butterfly! Nossa, quase! Quase! Headline! Profit, galera! Nice! O esquema aqui é tirar um item caro, galera. Item caro. Uma faquinha, uma WP Medusa, alguma coisa assim. Dragon Lore? Ai, nossa senhora, galera, nossa senhora, e que mitada que ia dar, hein, velho, essa caixa é insana, velho, essa caixa é insana, mano, recomendo, velho, essa caixa aqui eu recomendo, nossa, eu pensei que ia cair a Dragon Lore, já ia ficar, Night Strike, M4, oi, quase, 9 dolzinhos, então, bora. Começamos com pouco crédito, como se fosse alguém de algum site, né? Qualquer, tentando abrir. Ai, cara. Tá perto, hein, galera? Tá perto. Vamos vender aqui. Agora vai ter que dar bom. Ai, meu Deus. Tá bom, vem cá, só vamos. Confia no pai. Opa! Para! Ai, nossa senhora, velho. Pensei que ia dar butterfly, guys. Eu pensei que ia dar butterfly, guys. Nossa senhora. Mas passou próximo, hein, velho. Passou bem próximo, velho. Bora. Vai dar headline. O M4. Vamos vender aqui. 272 vai ser a última caixinha. Última Brindisum. Vamos ver se vai dar alguma coisa. Luz forte? Cara. Show. Luz forte, cara, não. Isso, galera. Isso.
Tamo de volta no jogo, pô. Tamo de volta, mano. Tamo de volta. Tem que confiar, galera. Essa caixinha abrindo som, a sol brilhante é insana. Vamos, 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 vamos. Highlight. Headline ou AK? Headline. Dá headline carinha, né? É. Perdemos um down aí. Vamos pra próxima. Vamos, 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 galera. Ainda não tá. Não deu tanto bom. É, começou a dar ruim, galera. Nossa, deu muito ruim. Ai, caramba, essa foi a mais cara. Dá pra abrir mais uma caixa dessa e vamos, galera. Vamos, não vamos desistir. Vamos ver o que vai dar aqui. Brutonic? Não, essa M4 não. A famosa M4 que nos persegue. 21 dolls, voltamos, galera. Voltamos. Vamos aqui, estamos 7 dolls, galera. Vamos abrir essa 90% profit, galera. Vamos ver o que tem nessa caixa. Ó, tem uns itens bons. Vai que dá, né? Vai que chama. Eu a PP Bison. Nossa, só essa Doppler, mano. Faca dos sonhos. É, não deu tão bom, não. Vamos ver se dá pra abrir mais uma. A gente tá falando que é 90% profit, né, velho? Mas, vamos lá. Deu a Bloodsport. O anel. Bloodsport. De 40 doll, galera. Voltamos, galera. Voltamos, galera. Voltamos. 40 doll. Já dobramos o que a gente tinha, pô. Confia. Confia, galera. PP Bison. Ai. Ei, oh my god! Essa PP Bison a gente não perde tanto. Já sabemos que essa PP Bison a gente não perde tanto, hein, galera. A gente vai perto cair ela. Opa, opa, opa. Fire Serpent, Fire Serpent. Para, para! Ai, meu Deus do céu. Vamos ver essa Neon de novo. Isso é uma 18 doll. Lucro alto. É uma caixa de 5 doll, hein, galera. Essa caixa aqui tá melhor, hein. Ah, Vulcan, Vulcan, Vulcan. Para, para, filho de mãe. Ai, PP Bison. Ah, o PP Bison, cara. Nossa, deu uma barata. Luva, luva, luva. Luva, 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 luva,
Eu acho que essa, não sei se essa daqui, acho que essa daqui não tem um lucro tão alto. Só que essa daqui compensa mais ou menos o preço da caixa, é. Essa daqui compensa. Só que essa daqui acho que não compensa, guys. Então, tá ligado, né? Mas nu, que caixa, hein? Quem sabe, guys? 197. Marca aí, 197. Vamos pra caixa de faca. Open case. Vamos ver o que tem aqui nessa caixa. Nossa, só tem item top. Tem aquela. Tem aquela M4. Vamos abrir, guys. Vamos abrir, que tem que dar bom. Cara, bicho. Poseidon? Ah, Lore. Ai, Lore desgastada. Vixe, será que é quanto? Agora já é pra cair uma faca, ou não, finando. Não acredito que é essa faca. Galera, não, galera, eu vou ficar o vídeo por aqui. Não dá, não tem como. Nossa, Brandsu nunca me decepciona. Essa caixa nunca me decepciona, galera. Nossa, vendei muitos itens aqui, galera. Então, eu vou ficar com essa faca. Quer dizer, fazer o seguinte. Tem três opções aqui para você fazer. Take item. Só que, ó. Eu tenho esses itens aqui que dá 217 dólares, né? E eu posso trocar por algum que tem valor assimilado, ó. Não tem, galera. Esse daqui tá um trade lock, ó. Se vocês podem ver. Para você tirar um item do seu site, tem que ser parecido e tem que estar disponível aqui, galera. Não estando disponível, eu recomendo você vender pro seu PayPal, entendeu? Como não tem aqui, vou voltar aqui, Alezinho. É sell for money. Vamos vender por dinheiro. Vai aparecer os itens que eu tenho. Aqui, aparecendo os itens. Pegar os itens. PayPal, né? Colocar o meu PayPal. E vender por cash, galera. Seu PayPal aqui. Teu por cash, PayPal. O dinheiro, o valor e get cash now. Pegar o dinheiro agora. Vai estar aqui o valor, sempre o valor. PayPal, o modo, né, o sistema. O e-mail. E vai estar aqui, ó, mandando. Então, quando eu vou estar botando aí certinho aí, que chegou certinho no PayPal, como sempre, eu coloco. Entre o meu link da descrição e os três cupons. É nóis, galera. Time flies, no lie.